Jornal da Rede Alesp. E a repórter Melissa Araújo também está de volta aqui no Jornal da Rede Alesp e traz pra gente mais informações. Olá, Melissa! Oi, Fábio. Oi, Julie. Novamente por aqui. E eu queria continuar contando sobre o projeto do Vale Histórico, que é um projeto importante que vai ser, deve ser apresentado aí entre os últimos dias de fevereiro e a primeira semana de março. Eu conversei ontem com o prefeito da cidade de Cruzeiro, que é a maior cidade desse Vale Histórico. Ele tem mais de 80 mil habitantes, então é um polo aí importante para esse debate. Conversei também com o deputado Paulo Fiorillo, do PT, que é um deputado que tem se dedicado muito a essa questão do desenvolvimento do Vale do Futuro, tem um olhar muito sensível para essa região, levou os cônsules lá para o Vale do Ribeira para que eles entendam ali a região. E olha que notícia boa, durante esse bate-papo, durante esse programa, o deputado se comprometeu com o prefeito a levar os cônsules também para o Vale Histórico, para que os cônsules conheçam aí a região e efetivamente possam trazer investimentos aí para o pessoal, para essas cidades do Vale Histórico. Eu estava contando para vocês que perto dessas cidades tem Taubaté e São José dos Campos. São cidades que estão entre os 10 melhores IDHs do estado de São Paulo, entre as 10 melhores cidades para se viver no estado de São Paulo, e isso muito por causa das montadoras que lá existem. Então, em função disso, a renda per capita nesses dois municípios é alta. E aí, em função disso, tem a cidade vive em torno das montadoras e com certeza tem um bom desenvolvimento. Essas cidades acabam se tornando polo para essas do Vale Histórico. Então, por exemplo, o hospital que essas cidades usam é o de Taubaté e eles pedem que, por exemplo, Cruzeiro também tem um hospital para que estrategicamente fique muito mais fácil o acesso aí para as pessoas. Outra questão é que a região tem uma característica religiosa bem forte, elas estão muito próximos de Aparecida e da cidade de Guaratinguetá, que é a cidade onde nasceu Frei Galvão, que é o primeiro santo brasileiro. Então, eles também querem estimular esse turismo religioso. Então, a ideia que esses prefeitos constituíram aí é que as pessoas não visitem só Aparecida, como normalmente a gente faz, mas que visitem a região inteira e conheçam as belezas da região. Então, com esse projeto de desenvolvimento regional, isso vai ser viabilizado. O governo do estado, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Regional, comandada pelo ex-deputado Marco Vignoli, abraçou a ideia, está desenvolvendo o projeto e é possível que a gente tenha como eu falei, no finalzinho de fevereiro, início de março, já tenha o anúncio oficial do projeto. Melissa, é muito interessante, é muito importante, como Melissa, eu falei, Araújo, a gente equiparar esses IDHs. Você está falando... Oi, Fábio. Eu só estou te chamando, Melissa, porque eu estou escutando você falando sobre a região e você já falou que ali havia no passado fazendas de café. Você já falou que Dom Pedro chegou a ter algumas estadias ali em cidades da região. Você falou agora a respeito do Frei Galvão e do turismo religioso. Ou seja, é uma área também muito bonita, né? Agraciada pela natureza. Ou seja, é uma região que tem tudo para ser um polo turístico mesmo, né? Aliás, eu acho até estranho que anteriormente já não tenha sido desenvolvido algo assim, né? Então, tudo que você está falando aí, eu fico imaginando que vai ser, depois de feito um trabalho ali para potencializar esse lado turístico da região, vai ficar realmente muito legal.
Exatamente. E aí, ó, é muito a gente esse é importante a gente ressaltar esses projetos, até porque quando a gente melhora esse desenvolvimento, esse investimento, a gente faz com que, por exemplo, o paulista que vive aqui na capital volte o olhar para essas regiões. Olha que lugar bacana que a gente pode visitar. Às vezes a pessoa pensa em visitar a Europa ou outras regiões aí do Brasil, que também são muito legais, muito bonitas, mas olha a história acontecendo aqui no nosso quintal, entre aspas. Então, é importante esse olhar do governo para esse desenvolvimento. A gente sabe que o secretário de turismo aqui, o Vinícius Lumertz, está tentando melhorar esses pontos turísticos aí do estado para que as pessoas também, né, gastem o dinheiro que queiram gastar viajando aqui no estado de São Paulo. Essas eram as informações. Eu, infelizmente, não tenho mais tempo para contar, mas realmente esse assunto é extenso e muito legal, muito interessante da gente conhecer. Um ótimo jornal para vocês. Obrigada, Melissa. E dentro disso que a Melissa falou, né, Fábio? A gente sabe que a pandemia deixou isso muito claro, que é preciso olhar para o próprio estado de São Paulo, né, que tem uma riqueza ímpar. Ela falou ali da região do Vale do Paraíba, né? A gente lembra ali. Taubaté também é reduto ali de Monteiro Lobato. As crianças têm ali uma fazenda do Monteiro Lobato para conhecer. Talvez quem tenha filhos conheça mais essa atração cultural. Mas não só isso, né? É olhar a história. A gente estava falando, né, com o historiador, com o monumento. Muitas vezes a gente não conhece a história do nosso próprio estado de São Paulo. A gente quer conhecer de outros estados, de outros países. E esquece que aqui também no estado de São Paulo a gente tem muita história. Então, mas não conhece, às vezes, até porque falta se investir um pouco nisso, né, Júlia? Porque quem já teve a oportunidade de viajar para o exterior, às vezes ali tem uma casinha simples, quase em É isso mesmo. ruínas. Morou um escritor, morou um poeta, morou alguém famoso ali. Eles colocam uma plaquinha ali, colocam informações, eles fazem visitação, ou seja, eles exploram esse potencial turístico. E, infelizmente, não aqui no estado de São Paulo, mas no Brasil inteiro, a gente tem muito lugar turístico legal que a gente não sabe explorar da devida maneira. É isso mesmo. Talvez ali o sul do país tenha conseguido um pouquinho mais, ali nas Serras Gaúchas e afins, de entender um pouquinho esse lado cultural do brasileiro, mas ainda precisa avançar.